comer. Como é que vais? Ui, estás bem? Então, como não? O que é isto? Ai, Deus do céu. Para comer, filha. Não, não queres vir comer? Já mandamos a espeta para fora. Lavar este chão hoje. Olha, uma espeta. É? Olá, espeta. Vamos lá ao pequeno almoço. O que é aí? Ai, é aqui não, as estrelas. Tira dali, tira dali. Queres leite? Posso pôr o leite? Pões comigo? Pões comigo o leite? Põe? Papá está a ligar. Diz lá, papá. Pai. Então, como é que é? Estamos agora a comer, finalmente. Não. Liguei para o papá em vez de ligar para ti. Yeah. Eu estou a beber um cafezinho. Tem que ser, senão uma pessoa não consegue fazer nada com esta noite que passou. Então, queres uma tilha ou gancho? Este? O lacito ou este? É esse? Posso pôr no cabelo ou não? Então é este que se põe? Então é este? Olha! Muito bem! Vamos lá! Come, meu amor, come! Mistura de comida saudável com comida não saudável. Tenho um croissant, tenho uns morangos, 4 morangos. É só para partilhar, mas ela não gosta muito de morangos, por isso muito provável ser só para mim. Tenho um café, café solúvel e água. E ela tem cereais. O quê? Não gostas de morangos? A faca não. Ok, disseste a faca não, está bem. Está bem, não tens de comer. Pois. É, gostas mais de maçãs. Vá, com os cereais. Vá. Primeiro os amarelos. Olha aí. Oh, os pretos primeiro? Epa. É sempre os amarelos primeiro, hoje é os pretos. Pequenita, tive que agarrá-la ao colo, que senão não consigo fazer nada. Anda, come, filha. O quê? Tu já tens aí. Anda, come. Queres que eu filme-te a ti, é? Estás cheia de sono ainda e não comestes nada ainda. Anda.
Tá legal, pai. Comer. Diz tchau. Diz tchau. Foi bom apagar. Não vi. Ai. A white. A white. A what? A rosa. É a ventoinha, claro. Apanha, se faz favor. Onde é tanto? Onde é que está? Olha, tem aqui uma. Se é uma, a outra não sei. Aí, exatamente, muito bem. Tato. Tens duas, tens. Tato. Agora és tu a pôr. Isto foi misturado. Então, vamos colocar. Vamos colocar. Não, a mamãe está junto. A mamãe está junto. Então vá, faz tu. Não, agarras nestas. Essas já estão colocadas. Coloca estas. Não é essas, é estas. Coloca. Vá, toma. O que é que é? Mete essas. Agora mete esses nos lugares também. Não é, não. E essa de ti. De dois. Ai, ai, bebê. Acho que eu vou lá.
Não, agora. Papai. Vai. Está a brincar agora com as plasticinas. E eu estive a arrumar alguns dos brinquedos. Mas ela ainda tem muita coisa para espalhada lá na mesa. Estive a arrumar os puzzles e aquilo que estivemos a brincar. Ela estava a brincar com as plasticinas, mas viu-me a arrumar. Também decidiu arrumar, agora está a voltar para as plasticinas. No entretanto, esta garota já acordou. Tem que estar ao colo. Não há nada que te faça estar sossegada e parada. A não ser a televisão, que é o que ela está a olhar. Mas quer estar ao colo a ver a televisão. Não é canada. Não quer estar sentada, não quer estar deitada. Ela sentada ainda não se senta muito bem. É preciso colocar qualquer coisa para ela estar sentada. E ela não gosta muito. Não a deixa estar muito tempo. No outro dia foi o máximo que ela teve. Foi para aí uns 9 minutos. E ela nem estava a reclamar quando a tirei, mas eu não gosto dela muito tempo sentada porque ela ainda não se senta. Já estive a ler sobre isso e o que eu li não lhe faz mal. A cena é que está a ver televisão e isso é que a faz estar um bocado mais parada e se calhar não é tão bom. Não aconselham com a idade dela, mas nunca fez diferença nas minhas filhas, tipo. Pelo menos na mais nova nunca fez diferença. A televisão ligada, porque ela não ligava nenhuma à televisão. Esta liga mais. Mel nem olhava para a televisão, nem estava com atenção à televisão até para aí aos 6 meses, 6, 7 meses. Esta já só tem 3 e já está tipo a olhar. Gosta de olhar para a televisão. É um bocado diferente. Mas, vejam quando tem estas coisas destes kicks para trás. A pessoa tem que estar sempre com atenção, que ela ainda não se mantém 100%. Mas ela detesta fazer exercícios de tapete. Já a irmã detestava e ela acho que ainda detesta mais. Por isso eu não a forço a estar. Faço um bocadinho de tapete quase por dia e hoje vocês vão ver isso. Mas não a tento estar massacrá-la. Eles fortificam de outras maneiras. Tem muitas maneiras para fortificar o pescoço. E ela gosta de estar assim, ao colo. Isso também fortifica, porque ela, desde sempre, gosta de estar afastada e não inclinada em cima. O problema é que ela inclina-se mais e depois, como não... Vai apanhar. Não sente, não consegue se equilibrar e então voa para trás. Mas temos estado sempre com atenção. Nunca houve nada que fosse perigoso. Por isso está bem. Tararam-se-la. Mas... E agora vamos tratar de fazer uns puzzles. Baixinho, tá bom. Faz mal. Toma, fica com estes, vá. São todos para ti, filha. Anda, tens que virá-los, é ao contrário. Procura os que são necessários. Toma lá, bebê. Tens esses para virar. Yes, anda. Vá, começa a pôr. Não é? Espirraste para aí para cima. Achou! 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 Anda, coloca! Olha! Olha, a mamãe põe o primeiro. Ai não! Não é este. Eu pensava que era este, mas não é. Esse! É esse, exatamente. Muito bem. Não é? É aqui. Aqui. A bebê, faz tu, faz.
sure don't. Ela teve a ver um bocadinho o Polly, que é tipo uma cena de gatos. Não, Polly, não! E ensina, que é bom, enquanto eu estive a adormecer mais nova. Ela teve a ver isso e a brincar um bocado com plasticinas. Depois estive a arrumar os livros e alguns dos brinquedos que estavam ali à frente e viemos fazer os puzzles. Mas ela está distraída ainda com a televisão. Eu habitualmente não desligo a televisão e ela não é viciada nela, mas de vez em quando distrai-se com a televisão quando está ligada. Por isso agora ultimamente tenho desligado a televisão quando vamos fazer uma atividade. Mas como estes são, ensinam, eu não me importo que esteja em background. Ela está um bocado mais distraída que até habitualmente ela é super rápida a fazer estes puzzles. Não, não é esse. Não. Não é isso? Então este é verde. Não é verde? Não é? É olha. É pintado! É? É pintado! Está pintado, foste tu que pintaste? Ah. O pai! É pintado! O pai não está. A pai! Ai, é pintado! Mas depois vai ver isto. Olha, põe outro. Anda! Não queres fazer os puzzles, é? Queres que eu desligue a televisão? Eu até diria que ela está distraída por causa da câmera, porque ela olha muito para o viewfinder, está a fazer mais palhaçadas por causa disso. E tem a lente toda suja, tem que ter a lente. Isso é plasticina na mola, não devia estar. É parecer melhor, fui aqui comido, mas agora já está melhorzito. E as nossas folhinhas estão muito giras. No solo é Vera, está sempre bonito também. E este gato é que não há nada que lhe pegue. Como sabia que estes dias iam ser complicados de fazer comida, então já fiz basicamente ontem. Fiz a segunda comida que vamos comer agora, que é a massa à bolonhesa. É só fazer a minha massa. Ela perguntei-lhe se ela queria arroz ou se queria massa, ela quer arroz. Por isso é basicamente aquecer a carne e colocar por cima do arroz. Ela não gosta da comida quente, gosta da comida fria, basicamente. Mas eu aqueço a carne e coloco por cima do arroz, mexo tudo e já temos arroz feito também. Quase sempre temos arroz, batatas e massa para ela feita. A minha massa é que é sem glúten, é o que eu vou fazer agora. Diz. O que se passa? Eu tenho. O que se passa? Não te consigo entender. Ai, partiu. É. Já te vou arranjar. Eu precisava das duas mãos para fazer isto, mas tenho esta aqui ao colo, por isso vou pôr ela ali, mas assim que eu pousar ela começa a apertar. Se vocês ouvirem, é ela. Opa! 2 segundos. E ela é assim que a gente pousa, é um problema. Fazer massa, basicamente para mim, e daqui a pouco tenho que lhe perguntar novamente o que é que ela quer, porque ela muda de ideias muito rapidamente. Eu não sei se vocês conseguem me ouvir, porque a minha outra filha a berrar, é impossível de ouvir alguma coisa com esta rapariga a berrar. No fundo, isto é que eu já não filmo vídeos há algum tempo. O que vocês têm visto, acho que vocês notam que foi pré-filmado a quase tudo.
numa semana que eu tive mais ajuda do David e esta rapariga não tinha ainda os dentes. Ela anda numa fase de dentes terrível. Agora bem mais, só tem vindo a piorar. A massa está posta, a água está a ferver, agora conta-se 12 minutos. Minha massa sem glúten é 12 minutos e depois é só comer. Tem que se aquecer carne picada. Um penso, um penso. Olha o penso. Carne picada. Já está. Olha o penso. Já vou olhar. Carne está a fazer. Vou tirar um bocadinho de água da massa para aquecer melhor a carne. Ficar mais com mais líquido. Assim também já posso pôr um bocadinho mais alto. Também em 10 minutos está feito. 5, vá. Ai, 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 ai. Já foste pôr as calças? Não, ai, ai, ai. Foi pôr um penso e a cozinha está uma lástima. Não queres pôr um penso no boneco? Está bem, eu já lá vou pôr também. Então, onde é que está? Onde é que está? Dá cá. Está. Há outra, não era esta, vá. Deixa eu ponho este. Ajuda. Já vou, filha. Ajuda! Ajuda! Eu não vou tirar esse, ainda agora colocaste esse. Vamos pôr no boneco. Isto é um gasto de pensos. Vamos pôr assim. Isto não vai embora. E a outra rapariga já está a choramingar. E tu estás sem cuecas, por isso não colocar este vídeo. Sai. Ah. Oh, já está feito. Vá, leva. E isto é basicamente o meu dia, por isso é que eu não filmo. Como é que consigo filmar assim? Estou correndo uma visão da à outra para colocar chupetas. Depois tento adormecer, adormeço. Assim que adormeço, ela acorda a irmã. E é assim: é os dias, não é? É os dias. Mas gosto muito de tê-las em casa só. É muito mais difícil com duas. Em termos de adormecer e por causa dos dentes. Mas adormecer, principalmente estou a adormecer. Tipo, eu acabo de adormecer e ela dorme 5 minutos e a irmã está a fazer barulho e acorda. E é assim. Mas pronto. Vamos é comer. Eu estou precisando de comer qualquer coisa. É o que acontece a maior parte das vezes. Tens que pôr o baguete. Qual deles queres? Girafa? Qual é o baguete, Davi? Qual é o baguete, filha? É girafa? Isto é o que acontece a maior parte das vezes. Que é, ela pede uma coisa e é outra. E hoje eu não fiz massa a mais. Perguntei-lhe para aí umas 7 vezes e ela quis o quê? Quis massa. Está a comer a minha massa. Vou fazer mais, mas é 12 minutos. O que eu fiz para arrefecer a comida foi: juntei-lhe massa, coloquei primeiro num prato para ela arrefecer. E depois coloquei-lhe a carne por cima, mas do frigorífico, porque fria. E ela já arrefeceu a massa, só misturei. Já arrefeceu a massa, já pode comer. E vou fazer o mesmo com o outro. Entretanto, esta está rabugenta até. Como ainda não se senta, não consigo colocá-la na cadeira. Apesar de eu já a coloquei uma ou duas vezes na cadeira. E ela agora não sei porquê, não quer estar. Isto por causa dos dentes.
Não quer nada, só quer colo e até colo tem que ser depois de uma boa mamada. Por isso vou dar mama enquanto a massa ferve. Mas ainda não está a massa posta, por isso ainda não posso dar mama. E ela mamou há uma hora atrás. Talvez uma e meia, e uma hora e meia agora, ela mamou. Mas que cena dos dentes, ela mama duas em duas horas, quando não é mesmo. Durante o dia, durante a noite, felizmente, não é tanto, mas esta noite foi para aí duas em duas horas. Não sei se é o calor também. Queres mais massa? É? Então, dá mais um tempito, já vamos comer mais massa. A minha está quase a terminar, ela foi buscar a outra massa, sem nada, sem carne, desta vez, temos o cabelo, mas ela foi buscar sozinha, porque eu tive a dar a mama, tive a mudar a fralda, tive a mudar as calças, tive a mudar tudo a esta pequena, porque senão é o fim do mundo, e mesmo assim é o fim do mundo. Vou pousá-la para escorrer aqui a massa, ó filha, não faz. Faça. O este tecido. Não faz. E ela faz. A massa! Já, a massa vai sair. É um minutito. Já precisas de prato. É. Gostas da mana? Já sujaste a mana? Já. Tá bom, filho. A roupa é para sujar. Não! Não é para sujar. Pois a mãe queria que não sujassem, mas... É. Tem que ir lavar, exatamente. A mana, olha! Depois, quando a mana tomar banho. Vou preparar massa. Novamente com a minha massa. Foi, não sei. Olha a água. Deve ver água. Está bem, o bebê está bem. O bebê está bem, então o que é que tu foste fazer? Conta lá. A lata potatos. Olha lá. Vamos lá, toma a massa. Mais wota. Mais wota, se faz favor, diz. Por favor. Por favor, mais água. Diz tu, por favor. Diz tu, por. Diz tu, por. Diz tu, filha. Ai, eu puto. Senão eu vou parar a câmera. Diz tu, por. Favor. Por favor. Por favor. Por favor. Muito bem. Água. Diz tu, água. Água. Pode. Muito bem. Vá, bebe lá. Água. Água. Vamos ver se eu finalmente consigo comer comida quente. Vá comer. Caramba. É os gelos. Vamos ver se está quente. Eu de momento não estou a comer salada porque a minha filha mais nova fica com cólicas. Qualquer salada. Ultimamente até a beterraba lhe faz mal. E não está má a comida. Vou tentar comer um bocado isso cedo. Já é a quinta roupa que ela está a vestir. Olha. É, olha, olha. Veste, veste. Acho que finalmente consegui. Mais nova está com a tosse. Finalmente acho que consegui convidá-la a deitar-se. Mais velha. E eu vou acabar de comer. Porque sim, comida fria. É sempre. É muito raro eu comer comida quente.
Estava morna e agora esta vai ser fresquinha. Não vou. Não vou reaquecer porque se eu reaqueço, mais provável eu não consigo. Por isso, vamos ver se consigo pôr a chupeta no mais pequeno e comer a comida em paz e sossego. Mesa limpa e arrumada. Agora só tenho que levar isto para a cozinha. Que foi de lanche. Deixa, agora não vamos estar a fazer isso, está bem? Minha bruxa teve com dor de dentes e ainda está com dor de dentes toda a tarde, por isso filmo amanhã a parte da tarde e se não houver muitas imagens, adiciono a este vlog, senão fica o vlog da tarde para amanhã. E hoje só filmei amanhã, basicamente. Até a hora do almoço e agora estou a filmar um bocadinho só para fazer uma outrozita para vocês, caso fique só este vlog. Ainda consegui trabalhar qualquer coisinha porque elas adormeceram as duas juntas e ainda dormiu esta, dormiu meia hora com a irmã. Coloquei a chupeta 3 ou 4 vezes, mas foi assim meia horita que ainda consegui trabalhar. Mas estes dois dias eu disse que não ia trabalhar porque depois fico frustrada. Trabalhei aquilo que pude. Aproveitei também nos intervalos porque ela teve a dormir, dormiu mais ou menos um 7 de 10 e 3 ou 4 sets de 5 minutos. Menos de 5 minutos. Houve um que eu estava a dizer que ia só arrumar a sala durante 5 minutos e ela aos 3 já estava a choramingar a criar a chupeta, mas pronto, tive 15 minutos a arrumar a sala, não foi isso. O que se passa? O que é que tu queres daí? A mamãe! A Ré! Ré! A Ré está aqui, olha aqui em cima da mesa. Pois a minha mais velha está sem calças, tirou as calças e foi dormir assim sem calças. É a nova cena dela, está calor. E não é nova, é antiga, que ela sempre está a andar com pouca roupa e por isso anda sempre constipada. Olha! E se a creche? É a abelha, é a abelha, a Zezé. Olha o vermelho ali. E ela também está com um bocadinho de cólicas. Esta bebê está um bocadinho coliqueira, porque acho que é os dentes que lhe está a fazer os arzitos, os gases. Então ela está um bocadinho de cólica. O quê? É uma abelha. Abelha. O quê? Abelha. É, é. Abelha, abelha. Isto é a abelha. Pronto, leva, leva. E agora vou aquecer o jantar, que é a canjinha. Se eu filmar, eu insiro. Jantar, este é o meu, que é sem glúten, e este era para a minha filha, mas ela decidiu que era do meu. Ainda tenho, tá, ela tem pouco aqui na taça, que é para arrefecer porque está muito quente. Afinal, ela acabou por comer a massa dela, esta é a segunda pratada, tirou é a carne, ou seja, não quis a carne, mas comeu bastante carne ao meio-dia, por isso não estou preocupada, e comeu uma pratada, para aí o dobro disto, mais o que falta aqui, para ser o dobro. Por isso, foi muito bom. Mas deve ser, digo eu, a mesma coisa amanhã. Mas eu filmo na mesma. O que é que tu queres daí de cima? Não estejas a trepar as coisas, se faz favor. Vai pôr umas cuecas e umas calças primeiro. Primeiro vais pôr as cuecas e as calças. E depois eu dou-te o que tu quiseres lá de cima. Complicado. Queria ver se estão... Aquecia agora a sopa e dava-lhe a sopa. O David também... não conseguiu descansar, mas teve um bocadito no quarto hotel, o que é bastante bom. E sentar com o berrete destas duas já é um bom descanso. Eu sei disso porque eu tive aquela meia horinha sem berretes e é bem bom. E até agora está calminha, é muito bom. A minha cabeça continua a ser um bocado
doida, porque depois de tantos berros de manhã e parte da tarde, uma pessoa até sente os berros na mesma cá, nunca se descansa totalmente. Mas pronto, foi 7 horas com elas, depois foi a sesta e agora deve ser outras 7 horas com elas. Talvez um bocadinho mais. Dormir a sesta tarde é o que faz. Depois vai para a cama mais tarde, a minha filha mais velha. Esta aqui, não sei se vai dormir alguma coisa, porque a irmã gosta de acordá-la. Mas, supostamente, à noite ela até está a dormir. A partir das 10, mais ou menos, ela costuma fazer assim umas cestitas mais contínuas, mais de meia hora. Assim. É, vamos pôr então as calcinhas. Não! E então ainda queria fazer hoje os iogurtes, que só devo fazer às tantas da noite. Insiro aqui se cai alguma coisa e se filmei alguma coisa, porque eles já vão estar prontos amanhã de manhã e já à tarde, porque é por volta de 14 a 16 horas que eles demoram a fazer. De resto, vou deixar aqui por aqui. Se vocês gostaram, façam like. Se ainda não se inscreveram no canal, inscrevam-se no botãozinho vermelho, porque eu vou fazer mais vlogs de certeza e eu vou fazendo uns vlogs, pelo menos um por mês, desta pequerrucha. Gostava de fazer um por semana, mas é muito complicado agora com os dentes, não sei se consigo, se não, mas vou tentar fazer um por semana, porque eu gosto bastante dos vlogs e então com elas as duas em casa ainda mais interessante é. Não vou ter a minha mais velha, vai para a creche para a semana, mas estes dias ela tem estado em casa e quero ver se filmo um bocado no fim de semana, os vlogs no fim de semana, mas pronto, inscrevam-se se quiserem ver isso. Obrigado por ter visto, tchau, até à próxima.